O vereador Valmor de Paula sugeriu a implantação de vagas destinadas ao transporte escolar em frente à escola Irmão Venâncio, na Vila Curtis. A lei do transporte escolar, juntamente com a lei de trânsito brasileira, assegura vagas exclusivas para as vans escolares em frente aos colégios. Nós estivemos lá no local e não existe esse espaço especificado que fique exclusivo para embarque e desembarque. Segundo Valmor, todas as vagas acabam sendo ocupadas, fazendo com que as vans tenham que parar no meio da rua. Isso acaba impedindo o trânsito e coloca em risco a integridade das crianças. E com essas vagas que serão reservadas bem em frente ao colégio, na frente do colégio, nós traremos mais segurança para as crianças e também mais conforto para os motoristas que trazem essas crianças através do transporte coletivo.